Dois ex-secretários do governo de José Melo, presos no ano passado, pediram revogação da prisão e liberdade provisória, com medo de um novo motim no Centro de Detenção Provisória Masculino 2. A justiça ainda analisa os pedidos. Quem tem os detalhes é o repórter Juscelio Paiva. Olá, Mariana. O pedido de revogação da prisão e liberdade provisória foi feito pela defesa do ex-secretário de Fazenda do Amazonas, Afonso Lobo, e do ex-secretário de Saúde, Pedro Elias. O motivo foi exatamente esse, o medo de um novo motim no Centro de Detenção Provisória Masculino 2, na BR-174. No último domingo, um agente penitenciário foi feito refém por 30 detentos da unidade prisional que ainda atearam fogo em colchões. O pedido ainda está sendo analisado pela Justiça. Os dois ex-secretários, eles foram presos em dezembro do ano passado durante a Operação Custo Político, que foi um desdobramento da Operação Maus Caminhos da Polícia Federal, que apura o desvio de 112 milhões de reais da saúde pública do Amazonas. Vale reforçar também que o CDPM-2 é a mesma unidade prisional onde estão custodiados o ex-governador cassado do Amazonas, José Melo, e também dois ex-secretários, o da Casa Civil, Raul Zaidan, e o da Saúde, o Wilson Alecrim, que também foram presos no final do ano passado durante a Operação Maus Caminhos. Juscelio Paiva para o Jornal em Tempo. Obrigada, Juscelio. E a empresa Manaus Ambiental, responsável pelo abastecimento de água aqui na capital, pode ser gerenciada por um novo grupo. Quem tem os detalhes é o repórter Bruno Fonseca. É isso mesmo, a empresa que tem a intenção de compra da concessionária Manaus Ambiental já opera no país em 48 cidades e atende 5 milhões de pessoas. O prefeito Arthur Virgílio Neto recebeu membros da diretoria da AEGEA e destacou que não se opõe na venda da atual empresa que abastece a cidade. Eles são hoje o maior grupo do Brasil, um grupo gigante, porque a entrada de Manaus foi bastante decisiva para que ele se consolidasse como um grupo gigantesco de saneamento básico aqui no Brasil. E eles têm 49 cidades com Manaus, 11 estados com o Amazonas, de que Manaus é a capital, e uma enorme solidez nos parceiros, enfim. Então eu entendo que as coisas andaram bastante bem, bastante corretamente por esse caminho, por essa trilha. O prazo para os trâmites da cidade ter a nova empresa como abastecedora é de 60 dias. É uma transação simples que obedece todos os trâmites jurídicos legais, passa por Brasília, por todos os órgãos de proteção, Banco Central e tudo. E a nossa procuradoria está analisando os efeitos jurídicos disso, que, como disse o prefeito, é perfeitamente legal. Manaus será a 49ª cidade a ser operada com um serviço de abastecimento. Bruno Fonseca para o Jornal em Tempo. Obrigada, Bruno. Alunos de escolas públicas aqui da capital intensificam as aulas de língua portuguesa. É para participar do concurso internacional de redação de cartas dos Correios. Boa leitura e uma boa escrita viraram rotina para esses meninos e meninas. A língua portuguesa nessa escola estadual vai além da sala de aula. Os estudantes se desafiam nos concursos e recebem aulas de reforço. A nossa escola é uma escola bilíngue, né? Então esse aluno, para aprender essa segunda língua, ele precisa conhecer a sua língua materna. Então o ensino da língua portuguesa é primordial, né, para todos os alunos que pretendem também aprender uma nova língua. É, a teoria e prática da língua portuguesa tem dado certo mesmo. Esse colégio reúne vários títulos. Só em qualidade de ensino, são mais de 20 troféus. O mais recente foi o concurso Rede de Letras. Nós temos por 2 anos seguidos alunos medalha de ouro na Olimpíada de Matemática. Nós somos a escola estadual que mais aprova projetos científicos na FAPEAM. Né? Nós temos um interesse muito grande dos nossos professores em fazer com que o mundo dos nossos alunos seja diferente. Laura Júlia, por exemplo, admite, tem muita afinidade com as letras. Ela foi uma das alunas que ganharam prêmios. Eu sempre gostei bastante da língua portuguesa, porque é a área que eu me identifico. E também eu gosto muito, que tem todas aquelas regras, eu acho muito legal. Um dos desafios da escola este ano é o concurso internacional de cartas dos Correios. Um grupo de 20 estudantes já se prepara para isso.
e a expectativa é das melhores. Eu procuro muito estudar em casa, procuro muito ler, procuro muito pesquisar sobre o conteúdo que é o tema da redação, né? E os professores aqui só dão o suporte necessário. O concurso internacional de cartas dos Correios é realizado todos os anos. Crianças e adolescentes de até 15 anos de idade que estudam em escolas públicas e particulares podem participar. A intenção é incentivar a criatividade e melhorar o conhecimento linguístico. Então ele vai de R$ 700 até R$ 10 mil. Vai depender da colocação e da fase que ele for selecionado. As inscrições podem ser feitas até o dia 16 de março. O resultado será divulgado no dia 2 de maio. Mais informações pelo telefone 3621-8410 ou pelo site dos Correios. Agora a gente fala da língua inglesa, que é universal. E olha, aqui em Manaus tem empresa que só contrata se o candidato tiver essa qualificação. A falta do inglês no currículo já fez muita gente perder boas oportunidades. Por isso, nós fomos atrás de opções para quem quer se adequar ao mercado de trabalho. Você já ouviu aquela frase? Vaga tem, o que falta é qualificação. Isso faz cada vez mais sentido. Aqui no Amazonas, são 241 mil pessoas desempregadas, segundo o IBGE. Os CINES ficam lotados todos os dias. O momento do cadastro é quando você vai se apresentar, dizer tudo aquilo que sabe fazer, como se fosse o currículo. A partir daí, o CINE vai observar se as suas qualificações se enquadram na vaga ofertada. Quanto melhor a formação, maior a chance de conseguir um emprego. Principalmente para quem fala inglês, é que 5% das empresas fazem essa exigência. Pois é, o Luciano está desempregado. Ele já viu uma vaga escapar pela falta do inglês. Nas entrevistas que eu fiz no distrito com gestores coreanos ou japoneses, eu acredito que se eu tivesse o inglês seria o diferencial na hora, né? De acordo com a diretora do Cine Manaus, as empresas valorizam a língua inglesa até para aquelas profissões mais comuns. De repente a empresa está precisando de uma recepcionista. E aí o trabalhador pensa, eu sou recepcionista, mas ele precisa de alguém que fale o inglês. E o recepcionista pensa, poxa, eu só vou ser recepcionista, eu não preciso do inglês. E esse vai ser o diferencial. Então, ele não está qualificado. Magno é professor de inglês. Aqui as aulas são gratuitas. Uma chance e tanto para quem quer fazer o curso, mas não tem dinheiro. Mas teve um rapaz que ele fez o curso de inglês com a gente durante 6 meses. Ele teve a preocupação também de buscar lá fora para enriquecer um pouco mais o conhecimento dele. E isso possibilitou a ele uma vaga de emprego lá no aeroporto. São 2 módulos, cada um tem 4 meses. E ainda há vagas disponíveis. São 6 turmas, 3 de segunda e quarta, das 8 da manhã às 10, de 1 às 3 da tarde e de 3 às 5. As outras 3 turmas... são dias de terça e quinta, nos mesmos horários. A documentação necessária é identidade, CPF, comprovante de residência, tudo original. Outra opção para quem quer fazer inglês é aqui no Centro de Estudos de Línguas da UFAM. Os alunos que mais se destacam na graduação são os professores. Esses acadêmicos que fazem uma seleção e são destacados, eles têm a oportunidade de fazer um estágio não obrigatório no programa. Eles dão, então, aulas sob a orientação dos professores da universidade. São várias línguas oferecidas: espanhol, francês, japonês, libras, português para estrangeiros e inglês. Porém, não tem mais vagas para a língua inglesa neste semestre. Para inglês nós não temos mais vagas. Quem tiver interesse tem que aguardar o próximo semestre, o nosso próximo edital de chamada, tanto para alunos pagantes quanto para alunos bolsistas, que a gente atende também uma demanda social específica. Mas os outros cursos? Os outros cursos podem nos procurar, nós temos bastante vaga e com certeza vocês vão gostar bastante. Os preços variam de R$ 68 a R$ 148,00, valor considerado acessível pela universidade. Bem, as oportunidades estão aí para serem aproveitadas. O Luciano também tem pensado nisso. Investir no inglês, no básico, no intermediário, entendeu? É isso. É importante. Quem quiser informações sobre o curso na LBV, é só entrar em contato pelo telefone 3125-7900. Já o contato do Centro de Estudos de Línguas da UFAM é o 99142-8900.
8631. O Jornal em Tempo termina aqui. Uma ótima noite para você e um bom final de semana.